Pessoal, eu trabalho instalando o sistema solar fotovoltaico, a famosa placa solar. Já ajudei mais de 8 mil pessoas a se qualificarem para também trabalhar instalando energia solar. Na descrição desse vídeo aqui embaixo, eu vou deixar um link com mais informações para você que também deseja trabalhar com energia solar. Olá, amigos do curso Elétrica e CIA. Eu sou o Alex Lima, hoje estou aqui para iniciar o famoso quadro do Jabá e me fizeram uma seguinte pergunta aí em um dos nossos vídeos, né, aí do YouTube, e a pergunta foi a seguinte: é necessário fazer a instalação de um para-raio num sistema fotovoltaico? Deixa eu colocar aqui o microfone bem pertinho, porque aqui ainda está com muito eco. Ah, então, me fizeram essa pergunta, se é possível fazer uma instalação de um sistema de para-raio para proteger um sistema fotovoltaico. E busquei isso na norma, tá? Dei uma lida lá na norma 482, li um pouco também sobre os para-raios, quais são as suas funções, em que situação ela é necessário usar. Na normativa 482 não tem nada que exija um sistema de para-raios, tá? Tanto que você monta aí projetos, apresenta a companhia elétrica os projetos e não tem lá nenhum sistema de para-raio ali embutido no projeto, tá? E a companhia elétrica, então, ela não faz nenhuma exigência em relação à instalação de para-raios, tá? É, houve um grupo, existem centenas de grupos hoje aí espalhado tanto no Facebook como também no WhatsApp. Existe aí uma quantidade enorme de grupos e essa dúvida foi debate em um desses grupos aí. E o rapaz aí que acompanha no canal me trouxe, né, essa dúvida, perguntando se é necessário, porque eu acho que no grupo alguém disse que tem que colocar um para-raios e tal, mas, no entanto, eu posso dizer para vocês com certeza que um sistema de para-raios em um sistema para a proteção de um sistema fotovoltaico não é uma exigência, mas, ao mesmo tempo, também não é uma proibição, tá? Desde o momento que você não inclua esse instalação desse para-raio no projeto. Não sei se você colocar um projeto de um sistema fotovoltaico com uma proteção de para-raios, não sei se a companhia elétrica iria implicar. Nunca vi ninguém fazer projeto com sistemas de para-raios. Acredito que ninguém faz um projeto, nenhum engenheiro elabora projeto com para-raios, tá? Então, não é uma exigência você fazer uma instalação de um para-raio, certo, gente? O que eles exigem é um aterramento. O projeto tem que ter aterramento, os módulos fotovoltaicos têm que estar, deverão estar bem aterrado com uma eficiência. Me relataram essa semana que lá em Rondônia, a companhia elétrica ela está levando o aterrômetro para poder medir a resistência do aterramento. Então, é importante, tá? Pode ser que na vistoria da companhia elétrica, a companhia elétrica leve o aterrômetro para poder medir a eficiência do aterramento do teu sistema fotovoltaico, tá? Eu nunca vi aqui no Rio de Janeiro, companhia elétrica, às vezes que eu participei, eu não vi o pessoal que vem fazer a vistoria, né, o comissionamento, eles não trazem nenhum equipamento para medir a eficiência, eles apenas conferem a instalação, tá? Mas houve esse relato para mim, então é interessante que você faça. No nosso curso, eu ensino a fazer um aterramento e a maneira de medir o aterramento sem mesmo o aterrômetro, tá? Existem outras técnicas para você medir a eficiência de um aterramento e saber se esse aterramento está entre 5 e 15 ohms, tá? Nessa variação aí que é o aceito, entre 5 e 15 ohms. O ideal, 10 ohms ou 5 ohms, tá? Então, existem maneiras, então, no nosso curso, os nossos alunos aí são muito bem orientados. Já quero aproveitar e fazer aqui, olha,
Vai aparecer aqui o link para você se matricular no nosso curso, caso você queira fazer o nosso treinamento, se profissionalizar, aprender todas as técnicas aí de uma instalação aí bem legal, tá? Os nossos alunos, se você vê aí no link aí que eu coloquei, tem os alunos relatando pessoas que não tinham conhecimento ou pouco conhecimento e montaram os seus sistemas ou estão atuando no mercado. Legal? Então, não é de fato exigido que se instale um sistema de para-raios, tá? Agora, talvez em grandes usinas fotovoltaicas, onde você tem ali espaço aberto, campo aberto, em grande terreno, provavelmente pode ser que o engenheiro ele veja a necessidade de fazer ali instalação de sistemas de para-raio. Legal? Principalmente se na região houver aí muita incidência de raios, tá? Se tiver ali muita incidência, provavelmente o engenheiro, nessas condições de ser uma usina, né? Uma fazenda solar, uma usina de fotovoltaica, pode ser que nessas condições o engenheiro venha ali e instale para-raios. Legal? Agora, se você sabe instalar um sistema de para-raios, tá? Conhece as normas de instalação, sabe qual é o equipamento, e se você quiser proteger, você não vai estar protegendo apenas aí o teu sistema fotovoltaico, você vai estar protegendo aí a toda essa região aí, tá? Geralmente, quem tem aí instalações em ponto muito alto, usa-se ali então para-raios, mas nesse caso aí, você vai ver isso em cima de prédios, edifícios, né? Ou em locais pontiagudo, como em cima de um monte, próximo a torres, aí que ficam em posições muito, muito altas, facilitando aí então a queda ali de um relâmpago ali, de um raio no local. Se for o caso, vai haver necessidade da instalação de um para-raio ali para poder proteger. Mas, fora isso, um simples sistema de aterramento, seus painéis, os seus módulos fotovoltaicos devidamente aterrado, uns bons sistemas de DPS para poder proteger aí, tá? O seu inversor de tensão devidamente aterrado, a norma, tá? Não vai exigir aí o sistema de para-raios. Mas, no entanto, alguma situação ou outra, como numa fazenda solar, numa usina solar, né, fotovoltaica, aí dependendo do local pode ser que haja necessidade, tá? Então, assim, não é uma obrigação, como foi dito, como foi relatado nesse determinado grupo do WhatsApp, não é uma necessidade, uma obrigação em que um sistema fotovoltaico tenha um sistema de para-raio, tá? Mas, caso você saiba montar ou tenha a intenção de montar e contratar profissionais, pessoas que entendam do assunto, porque se você não souber montar um sistema de para-raio, você vai acabar, ao invés de desviar esses raios, você vai atrair os raios, então tem que saber fazer uma instalação adequada. Se você achar importante para o seu sistema, você pode fazer a instalação de um sistema de para-raios também. Legal? Mas aí tem que saber fazer a instalação, porque senão, ao invés de você desviar, você vai atrair os raios aí para a sua região. Beleza, gente? Tá aí uma informação simples, você pode conferir lá no site da ANEEL, na normativa 482, e baixar lá. Você não vai encontrar nenhuma exigência a esse ponto aí, tanto que as companhias elétricas, elas não exigem a instalação de um sistema fotovoltaico, beleza? Então amanhã eu tô aqui de novo com vocês para mais informações legais aí. Um forte abraço, tchau, tchau.